Eu vou tentar juntar pro hotel nessa parte aqui que eu realmente tô precisando do dinheiro. Como é que tá aí, Zeng? Saudável, confortável, tá tudo do jeito que você gosta. Quanto que custa o maldito hotel mesmo? 750 mil, tá bom. O lucro até que tá bem alto. Enquanto isso, eu vou continuar fazendo minhas expedições. Eu preciso fazer a missão do genoma do Tiranossauro e aumentar o genoma até 50%. A Corex está confortável? Não, por que não? Grupo social de 2 a 8. Entendi por que você não está confortável. Eu já coloquei outro Decacorex pra você aí, meu querido. Você tá longe ainda. Malfoy aqui, ó. Ah, é porque eles estavam longe do outro. Ah, quando eles estão longe não conta, entendeu? Agora eles já se encontraram, vai dar tudo certo. Falta só um amigo pro Edu aqui. Dois amigos na real, né? Eu tenho fóssil pra ver aqui, nem sabia. Triceratops. Ah, não, Torossauro. Esse é Triceratops. Agora ele tá bem de boa. Esse aqui acho que. É, ele tá de boa também. Ele pode viver sozinho ou em bandos. Gênio de Tiranossauro de boa qualidade, adoro. Extrair esse DNA aqui. Vem nesse aqui de novo. Só preciso do hotel, viu? Tá falando que tá com a baixa capacidade do parque. E com o hotel isso vai mudar rapidinho. Vou tentar botar o hotel aqui, pode ser. Deixa eu tirar essa água daqui. Vou colocar mais Dracorex nesse cercado aqui. Depois que. Se eles ficarem muito tempo longe um do outro, o conforto deles vai começar a cair. Aí é possível que eles vão começar a dar cabeçada no cercado. Tá, quase lá o dinheiro. Só mais 100 mil. Bem que podia vir um negócio pra vender agora nessa expedição, né? Não veio, mas tudo bem. Extrai do DNA também aqui. Vamos botar pra fazer mais uma expedição. Vamos nessa do. Ah, do Maiossauro não, vamos continuar fazendo a missão do Tiranossauro. Também aparece aqui de novo.
Quantos por cento que já tá o genoma do tiranossauro? 42, ó. Nossa, eu vou pegar um tiranossauro antes desses outros dinossauros aqui. E eu com certeza não vou poder deixar ele com mais ninguém na jaula, então eu tenho que montar um lugar só pra ele. Pode ser. Aqui não vai caber, né? Vou passar um caminho pra cá, dá pra fazer essa região aqui, talvez. Mas vai ficar muito apertado se eu fizer desse jeito. Ah, sei lá. Aqui pra cima, no entanto, dá pra fazer também. Deixar só esse aqui, o cercado do tiranossauro. Ou faz um aqui pra cima e aqui pra baixo com outro carnívoro. O problema é que essas construções que você tem que botar no cercado ocupam muito espaço, principalmente essas do laboratório de criação aí. Opa, já tem dinheiro pro hotel. Não, não é isso que eu queria, hotel. Sério que o hotel não vai caber aqui? Poxa, aqui é o lugar perfeito pra colocar esse hotel. Bom, então já que eu não vou colocar mais nada aqui nessa região porque não vai caber mais nada, então põe o hotel aqui mesmo. Assim a gente ganha um espaço. Esse centro de inovação arranja outro lugar pra ele depois. Talvez aqui, sei lá. Agora com o hotel concluído, a avaliação do parque vai subir. Estão reclamando da variedade de dinossauros, né? Só sabem reclamar esses visitantes. Tem um hotel com vista pro mar ainda. Na verdade não é um mar, é só um lago mesmo. Isso aqui vende, vende, extrai, vende. Pô, extrai também. Vamos esse aqui agora. Tá difícil pegar genoma de tiranossauro, hein? Botar mais uma estrada ligando aqui para facilitar esse hipotel. Aqui agora vamos botar mais uma de montossauro. Tem um Dracorex, vai lá meu filho. Parecer mais fácil do Opa! que era. Qual vai ser seu nome? Se um é o Draco, o outro é o Malfoy. Vamos colocar esse de Severus. E o Edmontossauro morreu. Então vamos fazer aqui. Eu não sei porque eu não coloquei o negócio ainda que melhora a chance de sucesso aqui, né? Estou fazendo agora então. Coritossauro, um cubo aí, vamos fazer dois de vocês. A segurança alta, capacidade alta, satisfação regular. Calma que a variedade de dinossauros vai aumentar já já, gente. Pouco o tiranossauro aí vai ser real. O tiranossauro, acho que eu vou ter que botar uma cerca eletrificada, né? Vem pra essa. Diplodoc no Brachiosauro aqui.
se ele quer pra eu estar fazendo do Tiranossauro, né? Porque é o que tá mais perto que já de completar, eu acho. Mas eu realmente quero os pescoçudos. Novo genoma viável, Torossauro. Aí. Soube que deu tudo certo com o contrato do genoma. Bom trabalho. Obrigado. Então vamos para a divisão de ciência aqui. Sei que você Parece tem que é uma agenda fácil até. cheia, mas esta oportunidade é boa demais para deixar passar. Eu não gosto quando falta luz. Ninguém gosta. Quando acaba a luz acontece a coisa mais horrível do mundo. Você tem que conversar. Mais variedade pra galera aí, mesmo eles não gostando muito de herbívoro, né? Esse aqui vai ser o galo. Esse aqui libera, deixa eu lavar os fósseis enquanto esse aí vai ser solto. Vamos voltar para a expedição aqui do Tiranossauro então. Fósseis. Esse aqui vende, extrai. Extrai. Esqueci de ver quanto que custa para fazer um T-Rex aqui, né? Mais ou menos. Nem aparece ainda, porque o genoma está insuficiente. Ok. Centro de pesquisa eu não coloquei ainda, centro de expedições, posto. Jurava que eu já tinha colocado. Então, aqui vão começar a botar o cercado do T-Rex. Primeiro eu preciso dar uma limpada aqui nas árvores para ver o que eu estou fazendo. Acho que aqui já tá bom, já. Deixa eu ver os fósseis que vieram. Tiranossauro, Pitacorex. Volta lá, eu preciso de mais. É cerca de aço pesado elétrica. Acho que essa aqui é a mais. Que vai ser mais útil pro T-Rex. Laboratório de criação Raymond. Bem aqui. Liga a estrada aqui. A epidemia já foi controlada. Vou colocar um negócio de visualização aqui. Quanto que eu preciso agora pro. Ah, tem que esperar a energia pra eu ver. Acho que era. É, dá pra ver no nesse aqui. 2 milhões pra soltar um T-Rex. Imagino quanto que esse bicho não dá de dinheiro. Ok, então agora eu posso escolher aqui para deixar o gene já escolhido. Acredito que seja aqui. Ué, não deixa eu colocar o gene. O
Se eu fosse fácil de impressionar, eu ia ficar de boca aberta com esses números. Então, vou pegar só mais um desse parasaurofolo e a gente para de produzir dinossauro aqui por enquanto. Bem-vindo, meu caro coleguinha. Na cabeça dele é um desafio para os cientistas. Um caso evolucionário único que agora entendemos ser incrivelmente útil. É assim que as pesquisas jurássicas deveriam ser. Então o nome vai ser Stop, porque para, entendeu? Sei que é horrível, desculpa, mas foi o que veio na mente. A primeira coisa que veio na mente é que tem que ser digitada. Então o Edu já está aqui, então esse aqui é o Du. Então, como é que você se dá com populações? Pera aí, o social dele é grande assim? Cadê o social? 24 com a 14. Então tem que soltar mais dele, senão ele vai ficar pra baixo aqui. Você vai ser o... não sei. Folhinha. É só mais um e eles vão ficar de boa aí. O social tá aumentando, gente, calma. Bastante espaço pra todo mundo aqui. Assim eles ficam mais à vontade. Um contrato na segurança. Temos um trabalhinho que pode ser do seu interesse. Ah, esse aqui dos visitantes vai ser facinho. Eu vou te mostrar como, calma aí. Eu não vou conseguir libertar esse tiranossauro modificado, né? Por motivos de o jogo não permite. Mas vamos libertar um tiranossauro normal aí, qualquer coisa eu vendo. Vamos lá, hein? Libera mais um aqui. Eu nem sei quantos visitantes tem meu parque agora, como é que eu sei isso? Olha lá. Bem-estar excelente, satisfação regular. A galera é muito exigente, né, velho? Você vai ser o... marronzinho. É agora. Eita. Muito clássico, por favor. Ai, satisfação, velho. Ai, que satisfação soltar ele. Pequeno Rex. Pequeno Rex. Ixi, agora pode aumentar minha avaliação aí, porque ele vai fazer estrago aqui. Deixa eu ver se ele não tá triste, sei lá. Tem uma cabrinha. O grupo social dele é de 0 a 1, a população ideal é de 0 a 15. Então vamos deixar ele sozinho mesmo, não vou colocar mais ninguém aí. Cabra, fuja! A floresta, você gosta? Campo... Ok, ok. Tá tudo certo. Diz que você gosta aí, Chex. Na sorte, mas tá tudo certo.
Deixa eu botar esse negócio aqui. Pera, eu vou construir outro negócio de energia, tá osso. Dinossauro morto não contou como combate. Eu vou soltar uma coisa mais fraca que eu tenho. Eu já coloquei muita coisa aqui em cima. Vamos colocar a usina. Uma usina aqui embaixo. Nossa, bem aqui mesmo. Liga ela aí em algum lugar. E quem sabe a gente consegue deixar a energia fluir lá pra cima. Eu já tô tirando o dinossauro que tá ali, velho. Cerca, não precisa ser uma cerca muito forte. Resultados. É, dinossauro morto? Aonde? Como que ele morreu, velho? Morreu de velhice. Ah, tadinho. A É, caminho tem esse para problema pegar também o no jogo, eu tinha espécime. esquecido, eles morrem de velhice. Então vou soltar mais um aqui só pra compensar. É, esse foi um dos primeiros que. Esse que tá com quantos anos, esse bichinho? Ele não fala a idade dele, né? Não, ué. Ih, morreu de velhice aqui também. Transporte iniciado. Caramba, os dinossauros estão morrendo de Retirando velhice. espécime. Blindado, tá de dele, velho. Teoricamente, então, o Dilophosaurus ganhou aquela batalha. Vamos lá, ver se o pequeno Rex vai matar ele pra eu cumprir a missão. Agora morreu um monte de gente, então. Esse aqui deve estar nos quase também. Senhoras e senhores, é com prazer que Idade anunciamos a chegada do último 59, expectativa Dilophosaurus de do longevidade 50. Ele tá bem velho. Transportando o espécime no momento. Dinossauro em novo parque aí. Tornossauro, correto? É, sim. Quando adultos, eles atingem um porte médio Touro. e gostam de comer samambaias. E vocês vão brigar? Tem até dó. Ah, cuspiu veneno. Será que eles vão brigar ou eles vão só ficar se olhando? É óbvio que ele vai correr, né? Não é besta. Vamos reabastecer aqui com Atendendo ao muita pedido, cautela, criadas meus reservas. amigos. Então eu posso soltar um Dilophosaurus com um T-Rex que não dá nada.
Recebi uma oferta que certamente ajudaria a divisão de ciência e que pode ajudar você também. Aqui agora vamos soltar um Triceratops. Nossa, que foto, hein? Caraca! Não, na moral. Bom trabalho. Abastecido, meu querido. Pô, esse dinossauro só fica falhando, velho. Bom, libera um dinossauro aí pra gente ver pouco morreu, que era o blindado. O que, que falta pro meu parque ficar melhor, velho? A validade ainda tá regular, como assim, velho? Blindado. Eu acho que você é um blindado, né? Deixa eu confirmar aqui. É. Alimentador. Há caminho para reabastecer o alimentador. Vamos pesquisar aqui agora. Vou juntar monotrilha. Mas deixa eu fazer mais um Triceratops antes disso. Tem que botar um dinossauro que consiga brigar com o tiranossauro lá, porque senão não vou cumprir a missão nunca. Isso é exatamente o que eu precisava. Bom trabalho. Tri legal. Lá vem a missão da ciência. A verdade é que o Dr. Wu e eu nem sempre nos damos muito bem. Esta é uma chance de aparar as arestas com ele. Acho que devemos aceitar. Um cubo libérico foi 80% do genoma mundípulo do Ocon Velociraptor. Garanta briga em um cercado adequado a todos os dinossauros. Tá, vou ter que fazer um cercado lá embaixo, então, para esses dois. Bom, muito bom. Fico feliz que você esteja na equipe. O Dr. Wu está tramando alguma coisa, mas aprendi que tentar pressioná-lo só vai fazer com que ele se afaste ainda mais. Então, por enquanto, vamos deixar rolar e ver o que acontece. Ele nunca tá fazendo nada de bom, já te adianto isso. Eu adoraria poder dizer que estou gostando do que vejo, mas não é o caso. O Dr. Wu quer que criemos e abriguemos alguns dinossauros, mas não da forma que seria melhor para os animais. Ele quer deixá-los irritados intencionalmente. É um tipo de teste. Não sei se você sabe o que está fazendo ou porquê, mas está criando um risco de segurança. Falou um cara que queria soltar um dinossauro no parque. Na verdade, é exatamente isso que estamos fazendo, Cadial. A ciência não precisa respeitar os limites. Precisa ir além. Até mesmo quando a vida tem risco? São animais. Podemos criar outros. Não estava me referindo a eles. Espera, ele a chamou pelo nome? Cadial? Deve ser sério. Conheço o Dr. Wu desde o início. Cheguei à conclusão de que a única coisa que pode ser tão perigosa e cruel contra os dinossauros é o homem que ajudou o Hammond a trazê-los de volta à vida. Caraca, esse foi pesado. Tá bom. Na real não, que eu coloquei pro lado errado, né, velho? Parabéns pra mim. Essa parte virada pra cá. Isso. Hum.
colocar o dinossauro da missão que estão pedindo ali. Imagino que os pescoçudos vão precisar de bastante espaço, né? Então tentar fazer o maior possível que eu conseguir. Eu ainda quero fazer outro cercado, então... Se há uma coisa que não podemos controlar e temos que aceitar nessas criaturas é que algumas delas têm vontade de caçar. Ticintossauro. De visitantes aqui, outro aqui, esse aqui pode vender, esse aqui extrai, extrai também. Só puxar o caminho lá para baixo. Vamos contornando aqui a grade. Foi uma subestação. Não tem como eu chegar nas duas aqui ao mesmo tempo. Caraca, é muito legal isso aí de você ouvir o rugido do T-Rex, não importa onde você esteja do parque. Subestação. Falta os comedores aqui. Eles querem um diplodocus especificamente, né? Aqui a gente põe um negócio de carne. A gente põe um de isca viva. O Velociraptor vai gostar mais. Trouxe este contrato para você aceitar enquanto ainda é tempo. O diplodocus ainda não tem um gene bom dele, então eu tenho que fazer umas missões aqui. Aqui, só ele, pronto. O Velociraptor até tem já. Eu vou tirar esse cidadão daqui que ele não vai ficar no cercado com o T-Rex, por favor. Como é que tá o conforto dos... de vocês aí? O grupo social de 2 a 5, a população de 2 a 13. Acho que 3 de cada já tá bom nesse cercado aqui. É uma coisa que você nunca vai ver no filme, tinha que beber no água. Aqui.
Aqui embaixo eu vou colocar uma taxa de sucesso alta. O alimentador. Estamos indo para o alimentador agora. Bom, Velociraptor, você vai ser o primeiro. Boa sorte. Mais dinossauros morrendo pela idade, imagina. É, doença contraída, equipe, vem aqui. Adicionando a lista. Cadê o dinossauro morto? Ah, o Chex matou ele. Ficou fazendo todo aquele show. Vai de novo no Diplodocus lá. Você pegou, filho? E. coli. Eu pesquisei todas as doenças disponíveis, então você vai ficar bem. Gente, senão vai espalhar a doença, rápido. Mas tem que botar o portão aqui no outro cercado que eu não coloquei ainda. O espécime foi retirado. Vou ter que colocar um herbívoro grande então, pra tirar o dinossauro e brigar com ele, porque senão ele não vai concluir nunca essa missão. Qual que é mais barato? Triceratops, então. Tarefa recebida. Engata ré aí, meu filho. Onde você tá indo? Beleza, já controlamos a epidemia. Falta muito pro Velociraptor aqui? Não. Vou aumentar a taxa de sucesso de novo aqui. Tá, ainda não acabou a energia, então tá tudo certo. Aumenta isso aqui, extrai isso aqui, extrai isso aqui. Vai lá, pega mais uma vez o gene dele, que aí chega. Vai ter que ser com 80% do genoma? Ah, então eu não tenho 80%, tem que esperar. Aqui eu vou colocar mais um Triceratops. Mais um Torossauro e tá ótimo. Aqui vamos libertar o Triceratops e vamos lá ver a briga que eles tanto querem. Ver você trabalhar é isso que chamo de entretenimento. Fliperama, pra onde que tá assim? Deixa o Velociraptor sendo libertado aqui e vamos lá ver a briga. Para isso que a gente pagou esse Triceratops ali, né? E aí? Já visto a presa? Não está interessado? O que acontece? Acho que é agora, hein?
tem que rolar a briga, não é possível. Aí. Uma mordida do T-Rex e quase matou o Seraphis. Nossa, se você perder, meu amigo. Vergonha pra sempre. Ele vai perder, ele não ataca, velho. Ah, lá vai meus 2 milhões jogados no lixo, né? Opa! É agora, hein? Finaliza. Já era. Eita! Ah, venceu uma. Deixa ele se curar aí. Não sei se eu posso ajudar ele a se curar. Curar o pequeno Rex. Já deixa soltando mais um aí. Dessa vez vamos deixar ele brigar com o Anquilossauro, vai. Mas por 2% eu vou usar pra lutar com o Genomas tudo que precisa. Vamos fazer uma expedição lá no Velociraptor então, só para pegar 80% do genoma. Aqui. Tem um ali que não dá mais para ir, é esse mesmo? Aqui, sítio esgotado. Eu quero pesquisar aquilo lá que me deixa fazer duas expedições ao mesmo tempo. Esse é um adianto do caramba esse. Melhoria de construções, centro de expedições, cadê? Aqui, equipe de escavação Charlie. Aqui pode pôr programação para aumentar a tarefa que eles podem fazer. Cadê o Velociraptor? Concedi, rapaz, foi mal, não coloquei água pra você. Hein? Aqui ó, um laguinho pra você. Só escolher aí onde você quer beber agora. Bom, floresta tá de boa, comida tem. Seu nome vai ser ligeirinho. Como é que tá a vida? Ah, esse aqui é do outro negócio, então aqui pode libertar os dois aí. Vamos mandar outra equipe de expedição lá. Vamos mandar aqui. Com duas equipes agora fica tudo uma maravilha. Tá ficando bonito o parque. Você é o Trilegal. Você é o Trilouco. Então, esse aqui vende. Opa! Um contrato acabou de aparecer na minha mesa. Extrai DNA, extrai DNA. Faz uma expedição. Precisamos continuar procurando outros dinossauros que possam ser domesticados. Bem, para ser mais preciso, treinados. Nossa metodologia de controle é deixar que eles controlem uns aos outros com a hierarquia natural deles. Para isso, precisamos de mais amostras. Essa expedição poderá ajudar. Então, o Anquilossauro já está pronto aqui, o nosso outro competidor está pronto. A saúde ainda não está 100%. Para chegar a 100% eu solto o Anquilossauro. Esse cercado aqui já está bom já, de bichinhos. Torossauro vai ser o Toro Turi, sei lá. Que legal. Esse outro Torossauro vai ser o Toroku. Ih, rapaz, calma, aonde? Aonde ser quebrado, velho?
Velociraptor quebrou. Achei que tinha sido T-Rex, um Velociraptor. Por que ele quebrou? O conforto dele tá baixo, porque ele tá sem amiguinho. Você aproveitou a oportunidade e foi um trabalho bem feito. Já tá chegando aí a galera pra sedar o cidadão. Vamos pegar uma nova equipe aqui. Vocês vêm aqui e reabastecem esse negócio. Agora deve estar com 80% do genoma dele já, né? Já. Então libera mais um aí pra ele ficar de boa. Libera até mais um. Vamos liberar dois de uma vez só aqui. Extrai. Vem pra essa aqui. Ih, rapaz, pegou, hein? Lá vem processo judicial. Essa galera aqui é super competente, não acerta nem um tiro. Aê. A cerca já está consertada, pode voltar para o seu cercadinho lá, meu querido. Pesquisa, vamos fazer o que agora? Dinossauro morto. Provavelmente morreu pela idade aqui, o blindão, né? Tadinho do blindão. O espécime deve ser retirado. Ai, anquilossauro. E aí, T-Rex, 100%, então. Round 2. Sei que é muito cruel o que eu tô fazendo, gente, mas é pra missão, tá? Não é porque eu quero, não. Você é o John Tri. John Cena. Vai arrebentar aí o Tiranossauro. Vem aqui. Vai demorar um pouco até eles se encontrarem aí. Mas com dois negócios de extração é outra coisa, né? E aí, já se encontraram? Opa, tá chegando o momento, hein? Já sentiu o cheiro da presa. A presa já foi se esconder, tá em pânico. O conforto dele não tá dos melhores porque ele tá sozinho, mas já vai melhorar já. Vou botar mais um alimentador aqui de isca viva. Vai vir mais velociraptor, ele precisa de mais comida. Né? Essa briga tá difícil de acontecer, gente. O pequeno Rex não tá nem aí pra ele. Melhor assim, eu desprezo as suas ações. Olha o olhar de jogador que ele está fazendo para ele sem aquilo salvo. Será que é agora? A cabra já deu no pé já, ela sabe que... Ah, já que vocês não querem brigar por enquanto, a gente vai libertar aqui meus Velociraptor, com licença. Agora o outro vai ficar mais de boa porque ele tem amigos. Aí pequeno Rex e John Cena começaram a brigar, hein? Rabada na cara. Senhoras e senhores, o transmissor está chegando a ajuda do Velociraptor no parque.
espada na cara. Você fica esperto aí, o pequeno Rex. Agora já era. Já era. Pronto, missão concluída aí, o doente que pede pra matar os bichos. Pensando bem, é melhor que os dinossauros foquem a agressividade uns contra os outros. Assim eles não focam contra nós. Então esse contrato pode realmente valer a pena. E tudo graças a você. Eu só vou te desculpar, Lambert, porque você é a voz do Exterminador. Senão, a vigilância é um verdadeiro prêmio. Mas você vai ganhar outro por proteger as instalações da Ilha Tacanho. Bens por cumprir o que foi exigido. Espécime selo transportado. Cadê fósseis? Ah, quem quebrou a cerca de novo, né, velho? Certeza que foi os carinha lá do outro lado. Não, é aqui mesmo. Esses malditos, velho. Positivo. Adicionando a lista. Vocês já estão de buenas aqui. Quer causar ainda. Por que vocês estão bolados, velho? Conforto alto. Tem que colocar uma cerca elétrica nisso aqui, pra ficar quieto. Olha, eita. Estamos fazendo coisas que ninguém fez antes. E fazemos isso diariamente. Cada passo que damos é um risco calculado, na esperança de que a recompensa seja maior do que o preço que pagamos por ela. O nosso objetivo de ter uma população ativa e estável de dinossauros exige esses riscos. Ué, mas nem falaram pra mim que eu não podia deixar ninguém morrer. Só queria ter colocado minha cerca, será que tem como? Acho que não. Pô, sacanagem, hein? Tava no meio da missão já. Esta oportunidade é excelente e pode ajudar bastante. Eu não posso aceitar essa missão agora. Temos um novo contrato e eu quero que você dê uma olhada. A caminho para retirar o espécime. Pegando o espécime. Aqui agora monotrilho. Eu não tinha 2000, agora não tenho mais. É o que eu gastei na usina.
O que tá me dando bastante dinheiro agora. Toda hora vem um monte de fóssil. Se focar em um único dinossauro, eu consigo botar ele em 100% facinho. Colocar energia na cerca elétrica aqui que eu montei. Agora não tem como eles fazerem ficar saindo de novo, né? Porque essas missões elas ficam fazendo os bichos fugir o tempo inteiro. Quero muito aceitar este contrato. Então imagino que você também queira. Capacidade do centro de incubação, eu tenho isso? Pronto. Bom trabalho. Acho que estamos começando a nos entender. Infelizmente, eu não consegui terminar a missão dela, né? Que provavelmente ia me dar alguma recompensa. Deixa eu salvar aqui porque já deu bastante tempo.